estás nos céus. Santificado seja o teu nome. Venha o teu reino. Seja feita a tua vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dá hoje. E perdoa-nos as nossas dívidas, assim como nós perdoamos aos nossos devedores. E não nos induza à tentação, mas livra-nos do mal. Porque teu é o reino, e o poder, e a glória para sempre. Amém. Fala galera, bom dia! Hoje, sábado, 1º de junho, estamos aqui no estádio em Tupã para ter as grandes finais da categoria Sub-11, Sub-13 e Sub-15. Copa Judá pelo 6º ano consecutivo, fazendo o que há de melhor pela nossa região, pela Raminap, a nossa região que tanto amamos. E aqui estamos finalizando mais uma Copa, essa Copa no qual providencia e faz com todos os atletas municipais das escolinhas a participarem. Um grande jogo hoje, grandes finais. Primeiro jogo, Junqueirópolis contra Oswaldo Cruz, no Sub-11. No Sub-13, Bastos contra Dracena. E no Sub-15, um grande clássico aqui da cidade, Alto Sumaré contra Aitec Sandaro. E nós, da equipe Judá, Artigos e Eventos Esportivos, desejamos a todos os finalistas sucesso, que vençam na bola. Parabéns, sucesso a todos. Quero deixar um grande agradecimento à Minap, em nome do prefeito aqui de Tupã, que é presidente da Minap, Caio Aoki. Um grande abraço por essa junção, Judá, a Minap e a prefeitura. Estamos aqui com essa grande festa. E vem aí, no segundo semestre, a Copa de Futsal. Um grande abraço. Aitec e Sumaré. Sumaré e Aitec. Entrada oficial das equipes. Aí nós chegamos à grande final da Copa Judá de Futebol de Base 2024, categoria Sub-15. Projeto Aitec Sandaro versus Projeto Alto Sumaré. O grande derby local. Você acompanha tudo pelo canal do YouTube TV Sumaré Esportes. A entrada triunfal das duas equipes do gramado.
grande clássico derby local. Projeto Aitec Sândalos versus Projeto Sumaré. Uma final com equipes da nossa cidade. Parabéns, Aitec, parabéns, Sumaré. Você verá tudo da Inter no canal do YouTube, TV Sumaré Esportes. Time do Projeto Alto Sumaré vem com Dudu, Wesley, Pedro, Luan, Lucas, Gabriel, Cauã. O Cauã, o Léo, o Paulo, o Davi, o Richard. Ainda na reserva o Pedro, o Vitor, Enzo, o Tica, o Luan e o Duda. Técnico Alain. O auxiliar Morfe. Projeto Aitec Sândalos vem com Gabriel, Miguel, Lucas, Caio, Kleber, Diego, Felipe, Lucas, Fernandes, Vilas Boas, Bruno, Vitinho, Pedro Sanches. Reservas ainda Davi, Murilo, Davi Cardoso, Joaquim, Pedro Simão, Nicolas Martins, Vinícius. Obrigado, Júlio. João, obrigado. Fernandes, Olavo, Miguel, técnico José Paulo. Sub-15. O técnico, nosso amigo Marcos. Sumaré e Aitec. Emílio. O auxiliar técnico Thiago e também o Luan. Arbitragem por conta de José Paulo. Bandeira 1, Bruno Previtali e Eduardo Carebali. Vamos dar uma canjinha pra você. Ah! 30 por 30. Categoria sub-15, Copa da Futebol de Base 2024. O Débio de Tupã. Tudo pronto para começar o espetáculo. Pronto para começar o espetáculo, está Alonso Carvalho Braga em Tupã, categoria sub-15. Você depois corre lá no canal do YouTube, você pode assistir tudo na íntegra. A grande final aqui na estância turística de Tupã. São paga base, pelo amor de Deus. Aí a última pressão do árbitro antes de começar a partida. Aí chama a molecadinha no tete a tete, jogou aquela moedinha tradicional para a escolha dos lados. Vamos começar o espetáculo. Vai começar a guerra. Vai começar o fervo. Alonso Carvalho Braga, a bomboneira. As emoções todas reservadas para o final. É o grande clássico, é o derby local. Agora não mais tem tempo para chorar o leitinho derramado. Não dá mais para chamar a mamãe.
Agora, atenção, pessoal, tudo está resolvido dentro do gramado. Azul do time da Adidas, tudo será resolvido dentro do gramado. Todas as emoções do futebol de Tupã e região. O grande clássico local, o Derby. Projeto Aitec Sandals versus Projeto Alto Sumaré. Vai começar o fervo. Alonso Carvalho Bravo, La Bombonera em Tupã, estância turística. Vamos embora junto comigo. É o futebol de Bastos e toda a região. É Tupã ao vivo. Vamos embora. Vai começar. Vai soltar a bola o Projeto Aitec Sandals. Categoria sub-15. Agora a molecada crescida. Agora o bicho pega Fran. Agora não há mais tempo. Começa o jogo. E o primeiro lançamento na frente. Atira lá de trás. Rasga a defesa do Projeto Alto Sumaré. A bola chega no Wesley. A Wesley, bola no Cauã. Bola no Wesley, Cauã. Aí tentou. Primeiro grito de guerra. Tchê! É do Iago Felipe. Aí o árbitro já chama a atenção da molecada. Aqui é mais embaixo. Aqui é a rivalidade pura. A rivalidade fica apenas dentro do campo, dentro do gramado, como tem que ser. A galera aqui é fanática pro futebol. Pessoal, Tupã curte demais. É a briga, essa briga tradicional. Aitec versus Sumaré. Olha a bola esticada na frente pro Bruno. Esticada, proteção, tranquilidade. Quando tentava esticada na frente pro camisa 9, Paulo do Projeto Alto Sumaré, a proteção da zaga. E sai jogando lá atrás o goleirão Gabriel. Do Projeto Aitec Sandals. Aí a bola viaja, vai no meio campo. Em cima no alto. Subiu um, subiu dois. Vem bola pro Projeto Alto Sumaré. Tentou romper pelo meio. A falta marcada. Em cima do lance, o árbitro José Paulo acionou o seu apito. É falta. Comecinho de jogo. Categoria sub-15. Aí vai o primeiro lançamento na área. Aí levantar o primeiro bororô na área. O Gabriel já tem que botar suas barbas de molho. Dois na barreira. Aí o Davi pra bola. Preparou o Davi. Vai garantinho o Davi. A batida no alto, lá em cima, subiu de cabeça, passou por trás. Aí a bola tirada do sufoco pelo Lucas Fernandes. É escanteio. É escanteio pro Projeto Alto Sumaré. Tivemos agora há pouco na categoria sub-11, o título de Oswaldo Cruz. Na categoria sub-13, o título de Bastos. E agora é o derby local. Projeto Aitec Sandals versus Projeto Alto Sumaré. É rivalidade pura. E vai o levantamento na área. Subiu um, subiu dois, subiu três. Corta a zaga, foi em cima no alto, tirou. Aí tentou sair pro contra-ataque. A falta marcada. A falta marcada. Linha intermediária. Campo de defesa do Aitec. Começo de jogo, 0 a 0, é um confronto, é o derby local, é muita rivalidade. Aqui não tem tempo de chamar a mamãe não, jogou na área. Tem que tirar de trás a defesa do Projeto Alto Sumaré, rasgou, dividida. A bola vai longe na dívida do Diago. Aí o Dudu acompanhou a bola, se perdeu pela linha de fundo, tiro de meta. Serão 30 por 30, nós estaremos juntos. Curtindo todas as emoções do futebol regional. Aí bola pelo meio. De cabeça. Ux, picotou a bola. Aí a correria. Tentou jogar pelo lado. Foi de perna trocada. Quando tentava tirar o Iago. Posse de bola pro Projeto Aitec.
Então tem toque na frente lateral. Vai pra bola Wesley. Foi o Sumaré. Pé de cabeça, a bola vai buscando o Kleber. A bola para no Lucas. Beleza, Lucas. Ele alivia, clareia a jogada para o Miguel. A Miguel tentou esticada na frente. Aí subiu. Subiu o Pedro Luan, tirou. A bola chega no Bruno. Tentou ir pro fundo, Bruno. Bola perigosa. Segundo pau. Lá em cima. Perigosa por sobre o Dudu. Passou sufoco pro Jota do Sumaré. Tentou escapar. Vem carrinho por baixo na bola. Tá valendo. Tá valendo. Vem embora pro Jota em tanque. A bola pelo meio cortou, dividiu, carregou na perna esquerda. O toque em profundidade. A bola chega no Pedro Santos. Pedro Sanches dominou. Bola um pouquinho mais atrás com o Vitinho. Levantou o Vitinho na área. Tirou de coxa do jeito que deu. Aí Gabriel passou por ela. A tentativa, a virada. Rasga, tira a defesa. Passa de qualquer maneira. A bola vai pela linha intermediária. A bola sobra no Miguel. Miguel vai acompanhado pelo Richa. É lateral, defesa, bola, projetou o Tex Sanders. Aí a bola no fundo rasga a zaga. Aí o Richard, camisa 11 do projeto do Sumaré, mais conhecido como Mumuzinho, a fera. É, meu amigo, aqui é bicho é pegado. Ah, que esporte puro na veia, garotinho. Aí vai para quebrada o Dudu. Força do Dudu está autorizado. Aí rasga a bola, vai no meio de campo. Vai no alto de cabeça. Aí a vibração, a torcida do Projeto Alto Sumaré. A bola dividida, a bola para Miguel. Campo de ataque, Projeto Alto aqui. Bola para o lateral, Miguel. Projeto Alto Sumaré versus Antec. Você acompanha o canal do YouTube pela Sumaré Esportes, Copa de Futebol de Base 2024. Aqui na Estância Turística Balneário de Tupã. Estância Turística, aqui é Tupã, meu amigo. É o derby local. 0-0 no começo de jogo. Aí levantamento na área, vem embora o Antec. Levantou, bola perigosa ali em cima, no alto de cabeça. Vai se safando o time. Opa, aí a cama de gato marcada, falta em cima do zagueiro. Aí a chamada cama de gato, o árbitro em cima do lance parou e marcou o José Paulo. Um jogo bem equilibrado, o jogo vai ser decidido nos mínimos detalhes. Olha a quebrada. Bola pelo meio. Aí subiu de cabeça. A bola chega no Pedro Sanches. Cortou no meio do caminho Wesley. A dividida. Bola pro Pedro Sanches de novo. Tentou o toque pelo meio. Aí tentou o Davi. Aí embora o Mumuzinho. Tentou o lançamento nas costas. O zagueirão firme, esperto. Cortou mais. Opa. Tem tirado aí. Rasgou a falta marcada. Aí a bola chega no Cauã. Zero a zero. Categoria sub-15. Aí vai sair o levantamento. Vai tentar esticar ligação direta lá na frente. A bola rodou, chegou no Mumuzinho. Aí preparou, tentou o toque, cortou mais uma o Iago. Aí o zagueiração jogou o Lucas, jogou pro alto. A bola de novo chegou no Lucas. Tá lá um corpo estendido ao chão, tá parado o lance. Aí pediu atendimento médico, caiu do mau jeito o garotinho do projeto Aitex Sândalos. Nós estamos juntos curtindo todas as emoções. Sábado de manhã também é dia de futebol. Melhor ainda se você puder acompanhar pela TV Sumaré Esportes, o canal do YouTube que mais cresce por todo o interior do estado de São Paulo.
segue o jogo truncado, o jogo pegado, lá em cima para o Mumuzinho. Aí dividiu, saiu o primeiro para a zaga. Saiu rasgando lá atrás, a saúde na potência. Madrilidade, camisa 2, Miguel. Primeiro tempo de jogo. Obrigado a você pelo carinho da sua audiência. Depois você vai lá no canal do YouTube, confira tudo na íntegra. Todos os mínimos detalhes pelas câmeras exclusivas. Pelas câmeras exclusivas. Imagens do nosso amigo Paulo Mumu da Franmaia. E esse locutor que você fala, Maurício Neves. É, e nós estamos agora com um novo integrante da nossa equipe. Saiu, Brunão. Novo integrante da equipe Tele Soares Sport, nosso amigo Amarildo, o popular Pé na Jaca, o nosso repórter de campo. Vamos seguir as nossas interações com você. Aí rasgou lá atrás o Diego. Aí a bola pro Iago, tentou dividir, dividiu um, dividiu dois, dividiu três. A bola chega no meio. Vem de novo pro Zeta Itec. Bola pelo meio, a bola chega no Lucas. A Lucas tentou rodar o Iago. Acertou mais uma, é pra correr. Aí fica difícil, correu demais, não deu pra evitar. Tentava chegar na bola do Davi, não deu pra ele. Aí a bola na lateral pro Iago. Aí o Iago tentou o toque na frente pra Mumuzinho. Rasgou, tirou de trás a zaga. E vem pro contra-ataque, projeto Soné. A bola esticada na ponta, a bola para Paulo. Aí o Paulo domina, chamou a marcação em cima dele. E o carrinho, o corte providencial, a bola se perde pela linha lateral. Segue 0-0. Estância Turística Tupã. 0 projeto Aitec Sândalos versus projeto Aldo Sumaré. Categoria sub-15. O jogo é pegado, o jogo é mordido demais. Um jogo sem prognósticos. Qualquer um poderá ser vitorioso. Você acompanha tudo na íntegra pelo canal do YouTube TV Sumaré Esportes. Vamos junto, galera! E vai ter levantamento na área. Levantamento na área lateral. Aí tá o corpo estendido, tá sentindo, garotinho. Do projeto Aldo Sumaré, o Davi. Aí o árbitro vai lá cordialmente, levanta o Davi. Tá firme e forte o Davi, tá preparado, tá pronto para outro garotinho, jovem, sangue novo. Tá segurando, cara! Estamos no primeiro tempo. 0-0, até que ninguém é de ninguém. É o clássico, a rivalidade pura. Dois projetos vitoriosos. Duas equipes que jogam com alma, com sangue na veia. É muito investimento. É muita torcida. É muito fanatismo. É o futebol de Tupã. O derby local e regional. Categoria sub-15. Para fechar com chave de ouro a Copa Ajudar o Futebol de Base 2024. Um abraço ao grande organizador e idealizador deste torneio, Júlio José Moreno. Parabéns por concretizar um sonho, por ajudar essa molecada a se projetar no esporte e na vida. E vamos junto, bola de sangue, bola esticada. O lance está parado, o árbitro vai lá, faz a marcação. Permanece no campo de ataque, projeto Aldo Sumaré. Vai para a bola, Davi. Ele azeita a bola, ele ajeita. Se prepara. Aí o Léo vai lá, dá umas orientações para ele. Aí o professor fica resolvendo quem que vai na bola. Na bola o Davi, na bola o Léo. Aí o Davi ergueu, resvalou de cabeça, cortou, escanteio. Escanteio, campo de ataque, projeto Alto Sumaré. Vem para cima o projeto Alto Sumaré em busca do primeiro gol. Aí se segura nesse momento a Aitec Sândalos. Aí levantou, bola no alto, lá em cima, segundo pau. Subiu a zaga, tocou de cabeça, tocou contra. Aí a chance, dominou no peito, valeu. Bola seguiu o árbitro, não foi nada.
esperou o contato, veio, não foi nada. Se safa lá de trás, projeto Aitec Sândalos. Aí o barulho da galera, não foi nada, segundo o árbitro. Na tranquilidade, José Paulo. Primeiro tempo de jogo. Zero, projeto Alto Sumaré, zero, projeto Aitec Sândalos. O tempo passa, 0-0. Estamos juntos com você, garotinho. É o Esporte Regional tomando conta no seu sábado de manhã. A molecadinha ferve em cima da bola. Não tem espaço para mais nada. Não dá tempo de pensar muito, não. E vem o levantamento na área. Vem para cima agora o projeto Aitec Sândalos. Vai ter o chuveirinho na área, vai ter o levantamento. O Dudu tem que colocar as barbas de molho, Dudu. Aí vai levantamento na área. Vai para a bola, Miguel. Sim, vai, Miguel. Dois na barreira, Miguel. Preparou, Miguel. Bola levantada na área, de cabeça de bicicleta. Tentou uma puxeta, um rabo de arraia. Um lance acrobático do atacante do projeto Aitec Sândalos. A bola foi pela linha de fundo. Tiro de meta. Projeto Alto Sumaré. Zero. Projeto Aitec Sândalos, zero. O deve local. Você vai lá depois no canal do YouTube, acompanha tudo na íntegra. A equipe técnica mais competente da região. Locutor Maurício Neves. Na câmera principal, Fran Maia. Na câmera de baixo, Paulo Bubu. E também, lá embaixo, nas reportagens, Amarildo, o pé na jaca. A bola no alto, lá em cima de cabeça, cortou mais uma. Aí foi, lá em cima, no alto, tranquilo, Gabriel. Aí vem para o projeto Aitec Sândalos, a bola chega na ponta para o Wesley. Tentou escapar, escapou bem da marcação, escapou do Diago, jogou na área. Essa aí, goleirão, rebateu, soltou, tentou, cortou, já está impugnado, lança, falta! A falta em cima do Gabriel, goleirão do projeto Aitec Sândalos. Estamos no primeiro tempo. 0-0. Aí vai quebrar o Gabriel. Chutou forte o Gabriel, a bola atravessa toda a extensão do meio do campo. Bateu pro alto. Aí chamou no Wesley. Aí o Wesley marcou a falta do Wesley. Falta zero em cima do Pedro Sanches. Aí é ovacionado o árbitro nesse momento. A barulheira toma conta do estádio Lúcio Carvalho Braga do Bar. É um frisson generalizado aqui no campo. Aí tenta argumentar o Davi. Não tem conversa. Não tem conversa com o árbitro. O José Paulo. Que o goleirão tá ali? O goleirão do... O Gabriel. O Gabriel vai bater falta. Daí, meu amigo Gabriel saiu lá do gol. Vai tentar de muito longe o Gabriel. O gol tá aberto, tá escancarado do Aitec. Eu acho que tá muito longe pro Gabriel. Mas sei lá, né? O professor treinou. Quem sou eu pra justificar a diferença? Aí na bola, Gabriel, na bola também o Vitinho. Vamos ver quem vai na bola. Se for o Vitinho, qual a necessidade do Gabriel tá ali? Não sei, mas vai o Gabriel. Aí jogou ali em cima, no alto. Segundo pau. Aí o Dudu resolveu ainda. Se safa, tira dali, Gabriel. Rasgou, jogou pro alto. Aí foi lá atrás, o Iago. Aí Vitinho, ajeitada. Aí Vilas Boas. Voltou no Vilas Boas, tentou domínio, trouxe no chão. Chamou de querida, chamou de meu amor. Levantou na área, rasgou, tirou de dentro. Não dá mole não, o jogo é pegado, o jogo é brigado demais, não dá tempo pra cochilar. Aí vem a bola Vitinho, arrastou, habilidade na categoria, rodou pro lado, rodou pro outro. Veio o Léo, deu uma carcada em cima dele.
O Frisson abre a pegada demais. E a molecada se estranha. E a molecada. Um peito, outro, outro chama o outro de meu amor, de querida. Aí o professor tem que ir lá, tem que separar tudo. Vai lá, professor. Não deixa a briga não, professor. A molecada tá com sangue no zóio. E você acompanha tudo pela TV Sumaré Esportes, o canal que mais cresce no YouTube por toda a região de Itupã. Esse time pega fogo. Os dois não se ficam. Aí é muita rivalidade. Aí a genética não bate. A genética do projeto Aitec San, do projeto Alto Sumaré, não bate aí, não dá liga. Aí o professor já manda um amarelinho para um lado, amarelinho para o outro. Todo mundo amarelado, ele tenta baixar um pouquinho a chama, o fogo da molecada. E nós estamos juntos. Aí valendo, bola esticada no fundo. A bola chega no Lucas. A chance, tentou ir para o fundo, a bola bate por último. No Pedro Sanches, tira e meta o Alto Sumaré. Vem embora! Aí o jogo muito mordido, conversado demais nesse momento. É a bola pro Iago, Iago Felipe. Rasgou lá atrás. Segue no ataque, projeto Aitec Sândalos. Vai permanecendo uma parte do jogo no campo de ataque. Alto Sumaré se segura. 0 a 0. Aí vai para quebrada o Dudu. Aí vai quebrada o Dudu. Aí bateu forte na bola do Dudu, a bola vai lá na linha intermediária. De novo a posse de bola do Aitec. Aí Pedro Santos tentou um toque na frente. Antes da chegada do Vitinho, contra a zaga. Aí a bola no Iago. Aí ele tenta o toque na frente. Aí a proteção, tranquilidade do Wesley. Lateral, bola. Ponto Sumaré. Aí Wesley. Toque na frente. Aí cortou o Iago. Bola volta de novo nele. Aí tocou pro meio da área o Lucas. Aí a proteção, sai a zaga. Não pode ter decisão aí. Aí agora chega no Gabriel. A falta marcada. Falta, campo de ataque para o projeto Aitec. A falta em cima do Vilas Boas. Uma falta frontal. Falta que vai levar muito perigo contra o gol do Dudu. Uma falta relativamente longe, mas dependendo da pegada vai levar sufoco para o goleirão. O Dudu tem que colocar a barreira, proteger bem, que vem chulo grosso contra o Dudu. 0 a 0. Aí tá lá a caída do Vilas Boas. Mas daqui a pouquinho passa uma aguinha mágica, ele dá um pulo e começa tudo de novo. Aí o professor vai lá, dá uma aguinha pra ele, dá uma conversadinha, umas orientações. Chegamos aos 30 minutos.
É isso aí, vamos aproximando dos 30 minutos de jogo. Já estamos daqui a pouquinho por conta do árbitro. Tempo regulamentar esgotado, aqui é 30 por 30. Aí vai ter o chorinho. Aí vai para a cobrança o Miguel. Vai Miguelito na bola. Aí três da barreira. Aí Dudu, orienta a rapaziada, Dudu, fecha o canto, Dudu. Vem chuva do Dudu, meu amiguinho. Aí pra bola, Miguel. Preparou o Miguel, na perna direita, bateu com categoria. Tranquilidade, Dudu, no santo gol. E a quebrada do Dudu, bola esticada na frente. De novo resvala, a bola buscando o Miguel. Aí bola, Mumuzinho. Tentou levar pro fundo ainda, aí do Miguel. Chamou a marcação, melhor pro Gabriel, firme e forte na marcação, Gabriel rasgou tirando ali. A bola chega no meio do campo, a bola com o Lucas. Aí tentou a virada do jogo do Buzinho. A bola chega no camisa 10, Davi. Aí Davi chamou pra dançar, puxou pro lado, aí vem um tanto forte na bola. Na firmeza, se perde pela linha lateral. A camisa 10 contra 10, Davi contra Vitinho. Aí Wesley, beleza Wesley. Aí o zagueirão engrossou, jogou pro alto. E já deu um gritaço do pé da orelha. O Caio, rapaz. O Caio já deu um gritaço na orelha do Paulo. E o jogo segue 0-0. Aí o Bandeirinha chamou ali para um tete-a-tete o árbitro. Ele vai chamar a atenção. Vai chamar a atenção do zagueirão, do Caio, e vai chamar a atenção do Paulo. Os dois grandão, o centroavante e o zagueirão, estão se estranhando, ele vai até lá. Vamos ver se eu tô certo. Ele ficou por isso mesmo. Segue na vida. Lateral bola nesse momento. Campo de ataque, projeto Aldo Sumaré. Finalzinho do primeiro tempo, tenta se manter no ataque. Aí a bola no Mumuzinho, foi dando fundo na perna direita, a bola bateu cruzada, a bola atravessa, vai aparecer do outro lado e vai aproveitar do outro lado. Isso ali, tentou o chapéu, aí forçou a marcação de cima dele, voltou de novo e a bola vai chegar no Paulo. Tá valendo, não tem impedimento, não tem impedimento. Aí o Paulo, aí nem o Paulo acreditou que ele ia sobrar sozinho e a bola sobrou tranquila pro Gabriel. Vamos chegar lá no final do primeiro tempo. Bola esticada. Saiu um Dudu, a bola dele. Vai quebrar o Dudu. Ligação direta. Jogou pro alto, Dudu. Aí a bola chega no Bruno. De novo, Bruno. Totó toca na frente. Aí tem que tirar dali. Forçou a marcação em cima do Lucas. A bola voltou de novo. Balão Iago. De novo. Tentou a batida de longe. O Kleber. Aí a falta marcada. A falta de ataque do projeto Aitec Sandalos. Defesa a bola do projeto Alto Sumaré. O tempo passa. O árbitro José Paulo gostou do jogo. O José Paulo gostou do jogo. Pode acabar, José Paulo. Pelo amor dos meus filhinhos, garotinho. Aí, vai acabar. Ele está já rodeando o círculo central. É ali onde o árbitro costuma acabar o jogo. Campos da Futebol de Base 2024, categoria sub-15. 0-0, projeto da detecção do projeto do Sumaré. A grande final. Tentou o toque na frente já. Furada, ainda vai chamar para o Wesley da cobertura. Aí o Wesley aplacação em cima dele do Bruno. Saiu o bom Wesley. Tentou o toque na frente, lateral. E vai ter amarelo. Vai ter amarelo pro jogador da Aitec Sandalos. Aí vai sair amarelo. Amarelo pro Bruno, centroavantão do Aitec. É 0-0. Jogo pegado, mordido demais. Um jogo sem prognósticos. Qualquer um poderá ser vitorioso. Até aqui ninguém é de ninguém.
É sábado de manhã, dia de futebol. Pelo canal do YouTube TV Sumaré Esportes. A equipe mais qualificada de Tupã e região. Fran Maia, Paulo Mamu, Maurício Neves e Amarildo Pé na Jaca. E a bola vai ficar pro Dudu. Vai quebrar o Dudu. Aí vai pra quebrada o Dudu. Vamos embora, garotinho. Aí o lançamento, lançou forte lá alto, lá em cima, passou pelo Mamuzinho. Aí o zagueirão jogou uma, jogou duas pro alto. Aí rasga de qualquer maneira, tira pela linha lateral. Campo de ataque, projeto alto, Sumaré nesse momento. Aí bola pro Wesley. De novo voltou no Wesley. O toque do Davi, bola pra Wesley, Wesley de novo, Davi. Vambora, garotinho, vambora, garotinho, pra dentro do fundo. Pintou o Paulo, escapou, tentou a marcação em cima dele do Iago. Rasga, tira de qualquer maneira. Afasta o perigo. Vem pra cima o projeto alto do Sumaré. O tempo passa. O árbitro gostou do jogo. O árbitro gostou do jogo. É 0-0. Estância Turística Tupã, projeto Alto Sumaré versus Artec Sândalos. Estância Turística de Tupã, Copa Jornada de Futebol de Base 2024, categoria Sub-15. 0-0. Aí sentiu a perna o Wesley, do projeto Alto Sumaré. Sentiu a coxa. Aí já está bem. Vai voltar pro jogo. Bola lançada na área. Aí deu uma puxada. Saiu o Gabriel, a bola dele. E a quebrada do Gabriel. Lá em cima no alto. Cortou o Gabriel. De Gabriel para Gabriel. Vambora, Gabriel. Aí tentou jogar na frente. Tentou levar no fundo o Bruno. A marcação em cima dele do Pedro Luan. Aí foi bem o Pedro, cortou mais uma. Aí levantamento, tentou tocar na área. Opa, vai sair mais um amarelo. Vai sair amarelo. Tem lá dois corpos estendidos ao chão. A falta marcada contra o projeto Alto Sumaré. Falta do Wesley, eu acho que vai ser amarelo pro Wesley. Amarelo pro Wesley, não adiantou o Wesley cair, não adiantou rolar para um lado pro outro. A falta e o cartão. O cartão acionado, levantado contra o lateral do projeto Alto Sumaré. TV Sumaré Esportes, o canal do YouTube que mais cresce por toda a região. Realizando os sonhos da rapaziada de um dia chegar ao estrelato, de um dia chegar à fama do futebol. E nós estamos juntos neste sonho. Toda a equipe do projeto, toda a equipe da TV Sumaré Esportes, junto neste sonho da garotada. Aí levantamento perigoso, bola até na lateral. Ele bateu direto, bola perigosa, rasgou o Paulo, tirou ali. Aí, final de primeiro tempo. José Paulo põe fim ao primeiro tempo. 0, projeto Alto Sumaré Tupã versus 0, projeto Aitec Sândalo. Voltamos em breve com o segundo tempo. Nós voltamos para o segundo tempo. Categoria Sub-13, Copa Jornada de Futebol de Base 2024. Sub-15, projeto Aitec Sandro, projeto Alto Sumaré 0-0. Segundo tempo de jogo, 30 minutos de pura emoção.
Até aqui ninguém de ninguém. TV Sumaré Esportes. Tudo gravado para você na íntegra. Aí vai lá atrás. Faz uma defesa do Aitec. A bola vai chegar no Paulo. Aí a falta marcada. Você acompanha tudo lá no canal do YouTube TV Sumaré Esportes. Por toda a região você está junto com a gente. Você não perderá um único lance. O replay de todos os lances importantes da partida, os gols que é mais importante. Você tem lá as imagens da Fran Maia, também do Paulo Bubu. Reportagem de campo do Amarildo, um pé na jaca. E esse locutor que você fala, Maurício Neves. Juntos em todas as emoções do futebol regional. E estamos curtindo o derby local. Aitec Sandoz versus Projeto Alto Sumaré. 0-0, categoria sub-15. É a final da Copa de Futebol de Base 2024. Estado Alonso Carvalho Braga. Estância turística de Tupã. Na área. Tentou cortar. Deu uma espirrada no taco Cauã. Aí vem pro ataque. Vai, Tec. Escanteio para Tec Sândalos. Escanteio para Tec Sândalos. Vem chuveirinho na área. O levantamento lá em cima. Aí o corte providencial da zaga. Assim fica melhor. Vamos lá, garotinho. Do Bubuzinho. Aí a bola no campo de defesa. Mas Tec Sândalos. É o derby local. Deixa pouco, vamos lá. Aí tentou rodar o zagueirão, tentou. Aí, a falta em cima. Aí vai levar o amarelo. Aí amarelo pro Bruno. Ali intermediária. Vai lá atrás, goleirão. Aí vai quebrar o Gabriel. Aí a molecadinha bate boca ali. O professor chama os dois para conversar. Gabriel adianta a bola, o professor vai lá no tete até ele, vai lá chamar a atenção do Gabriel. Jogou lá atrás, sei lá atrás, Gabriel. Aí, Gabriel, vambora, garotinho. Aí bateu forte lá dentro da área. A bola passa por toda a extensão. Saiu! Dudu, a bola dele. Aí vai quebrar o Dudu. Quebra o Dudu. Aí o Dudu pede pro time avançar. Ele lança a bola, vai na intermediária. Lá no alto, lá em cima. Aí subiu o zagueirão em cima das costas do Mumuzinho. Subiu o Miguel. Aí a carga no Mumuzinho. Falta marcada. É 0-0, meu amigo. Persistindo empate após 30 minutos, decisão em pênaltis.
E você ainda acompanha tudo no canal do YouTube TV Sumaré Esportes. A narração desse locutor que você fala, Maurício Neves. O garotinho mais falado de toda a região. É sinônimo de esporte. Sinônimo de competição esportiva. Sinônimo de jogo na bola. Aí jogando em cima, no alto, na marca do pênalti, cortou a zaga, voltou, preparou, ajeitou na tentativa da batida do Litinho. A bola vai rodar do outro lado, vai chamar do outro lado pro Lucas. Aí marcado o impedimento, acionou o instrumento, a sua bandeira. E não vale mais nada. Os bandeiras Bruno Previtali e Eduardo Careballi. É por aí, se não for desculpa, Eduardo. Arbitragem por conta do José Paulo. Aí o Mumuzinho chama. E a corrida do Mumuzinho com o Miguel. Essa briga é boa. Miguel e Mumuzinho. Miguel e Mumuzinho na pegada. Você acompanha tudo. Você acompanha aqui pelo canal do YouTube TV Sumaré Esportes. Imagens gravadas. Já no projeto Aitec São dos Velhos, projeto Alto Sumaré. E uma palhinha bem rapidinha para não interferir nas nossas transmissões. Você acompanha agora também ao vivo pelo Facebook Maurício Neves. Para você um chorinho. Não briga comigo não, Mumu. Segue o jogo. Para você de Tupã região que pediu, cá está para você. Fazemos em prol do esporte local e regional. A bola pelo meio, Vilas Boas. A Mumuzinho, a falta marcada. Aí desaba o Vilas Boas. Aí o Vitinho também, fica todo mundo ali conversando com o árbitro. Não estou entendendo o motivo de tanta insatisfação, mas tudo bem. E vai ter levantamento na área. Vai embora o projeto do Sumaré. Aí pra bola, Cauã, capricha, Cauã. Aí jogou na área, bola perigosa, lá em cima, subiu a zaga, cortou. Aí voltou, toque do Davi. Pintou, aí a chance! Aí perdeu, meu amigo, na marca do pênalti. Era bater e pro abraço. Era jogar pro fundo do gol, Gabriel. Aí faltou um cacuete do centroavante pro Gabriel. Ele perdeu uma chance de ouro. Para a equipe do projeto Alto Sumaré. E vai para a cobrança o Gabriel. É tiro de meta. Persistido empate no tempo regulamentar. Iremos aos pênaltis, cobranças alternadas. Três batidas apenas. É a regra da Copa Judá Futebol de Base 2024. Aí vai tirando de trás. Vem embora o projeto Aitec Sandals. Tentou esticar o Bruno. Cortou mais uma defesa do projeto Alto Sumaré. Estamos em Tupã, estádio Alonso Carvalho Braga. Estância turística de Tupã. É a Copa Judá do Futebol de Base 2024. Categoria Sub-15. Projeto Aitec Sandals versus projeto Alto Sumaré, 0-0. Aí batida. Vem embora, falta, opa, falta marcada. A falta em cima do Gabriel. A falta agora para a equipe do projeto Alto Sumaré. Falta que pode levar perigo. O Gabriel tem que colocar as barbas de moio agora.
Vai para a bola, garotinho. Vai, Léo, para a bola. Prepara, Léo. Tá, o Léo confabula um pouquinho com o Cauã. É o Léo. É muita distância. O Léo diz que chuta forte. O Léo falou que é um filhotinho de Roberto Carlos. Vamos ver se ele tem toda essa genética. Vai pra bola, Léo. Vai pra bola, Léo. Vai autorizar o professor. Vambora, professor. É muita distância. Ele vai na perna direita. A batida por sobre o gol. Só acompanhou o goleirão. A bola foi pela linha de fundo. Tiro de meta. 0-0. Bateu mal o Gabriel, lateral. Aí tá valendo tudo. Um catacavaco danado. Tá no jogo também pro time de Gaetec e Olavo. A bola perigosa. Tem que rasgar. Foi embora. Aí cortou. Pintou. Bateu. Gol! Quem foi o artilheiro? Conta pra mim, Fran. Ele bateu no peito. Sai o primeiro 1-0 do placar. 1 pro projeto Aitec Sândalo, 0 projeto Aldo Sumaré. O gol do projeto Aitec Sândalo, 1-0. Tá valendo novamente. Um a zero aí, Tec. Belo drible. Aí tentou a esticada. O Miguel, bola tranquila no Dudu. Chuteou, falou, cortou lá atrás. O Caio. A falta no campo. Volta pro Aitec. Segundo tempo de jogo. Copa Ajudar Futebol de Base 2024, categoria sub-15. Agora 1, Aitec 0, Alto Sumaré. Aí, o projeto Alto Sumaré vai ter que se abrir, vai ter que se expor mais. Vai ter que vir pra cima, não há mais tempo a chorar. Há muito jogo pela frente, mas tem que agilizar. Tem que aumentar a passada. Aí, bola pro Dudu. Vai pra quebrada, Dudu. Vai você, Dudu. Ela vai fazer o arco. Aí tá parado o lance. Vai ter alteração. Alteração no Alto Sumaré. Vai entrar o Luan. Vai pro jogo, Luan. Saiu o Lucas, entrou o Luan. Vamos,
Aí bola na frente. Aí tirou de cabeça. Cauã. Aí tentou rodar o Vilas Boas. De novo, bola na área, bola perigosa. Sobrou de frente a batida. E a bola pela ali de fundo, a batida do Olavo. A chance do Olavo na perna esquerda. Ele bateu para fora, para sorte do goleirão Dudu. Aí o Caio tentou na frente, tranquilidade, a bola chega de novo no Dudu. Tem que ter pressa, projeto Alto Sumaré. 1-0, Aitec Sândalos. Aí se atrapalhou porque a defesa, Pedro Luan. Recuperou a defesa. A bola pro Miguel. Aí jogou lá em cima, lá dentro, o Dudu tranquilo. Vai fazer ligação direto o Dudu. Jogou pro alto, a bola vai chegar no Léo. A Mumu deu um tapa, rasgou lá atrás, cortou, mas não tá difícil. Se segura a defesa do Aitec. Você acompanha tudo na íntegra. Tudo gravadinho para você. TV Sumaré Esportes na íntegra. 3 câmeras para curtir todas as emoções. Imagens altamente qualificadas. É posse de bola. Alto Sumaré. Aí tentou o toque. Aí tentou rasgar pelo meio. O Vilas Boas. Falta marcada em cima do Pedro. Aí proteção tranquila do Miguel. Traz a bola tranquila do Miguel. Começa um pouquinho mais atrás do Miguel. Bola pro Iago. Iago recua um pouquinho mais, essa bola pro Caio. Caio joga na área. Aí o Dudu tranquilo, bola do Dudu. E o Dudu vai fazer ligação direta. A ligação direta do Dudu, a bola chega aqui no Cauã. De novo. Rasgou a dividida firme e forte. Quando tentava a batida pro Vitinho, a dividida prensada firme e forte em cima dele. Ele tá lá um canto para estende ao chão, tá na caída do Gabriel. O Murphy vai lá dar assistência para ele. Aí você acompanha tudo. Imagens gravadas pela TV Sumaré Esportes. Hoje estamos fazendo pelo canal do YouTube TV Sumaré Esportes. Não consigo a interação com o pessoal acostumado com minhas lives pelo Facebook. Maurício Neves, a você que está entrando com a gente, obrigado. Quando chegar em casa, respondo todo mundo. Abraço, garotinho. Valeu, obrigado pelo carinho da sua audiência. Por acreditar nos nossos trabalhos, um trabalho pioneiro por Tupã em toda a região. Estamos juntos. Canal do YouTube TV Sumaré Esportes, o canal que mais cresce por toda a Tupã em região. Realizando sonhos. Hoje estamos na Estância Turística de Tupã. Copa Ajudar Futebol de Base 2024, categoria Sub-15. Projeto Aitec Sândalos 1. Projeto Alto Sumaré 0. É o débil local. Um jogo sem favoritos. É muita rivalidade, a rivalidade nua e crua. E você acompanha tudo junto comigo. Aí foi pra esticada. A bola esticada do Davi. Olha, falta marcada, falta em cima do Léo. Aí o professor vai lá lentamente para onde ocorreu a falta. O nosso amigo José Paulo, árbitro da partida. E manda seguir o jogo. Bola pro Gabriel. Aí vai a batida do Gabriel. Meteu um pombo sem asa lá na frente. Subiu todo mundo, a bola passou. Aí o zagueirão não é bobo nem nada. Cortou mais uma.
e jogou pela linha lateral. Campo de bola projeto Aitec Sandalos. A bola para o Iago. O Iago tentou tá aqui na frente. Ao ver o contato, choque a mãozinha por trás. O árbitro esperto marcou a falta em cima do Miguel. Ou melhor, a falta em cima do Olavo, camisa 21. Olavinho Correia, que entrou no segundo tempo. Aí levantamento na área, vai o Iago. Vai levantando a bola o Iago. Vai autorizar o árbitro. Bororô na área. Bororô na área, tá formado. A gente tem que pegar a área, garotinho. Vambora. Aí levantou. Bola perigosa, subiu de cabeça. Agora, 2 para o projeto Aitec Sandalos, 0 para o projeto Alto Sumaré, meu amigo, 2-0, segundo tempo de jogo, uma cabeçada cruel, definitiva, conclusiva, quando Dudu viu, a bola já estava no fundo do gol, 2-0, Aitec Sandalos. Segundo tempo, Copa da Futebol de Base 2024, categoria sub-15. Aí levantamento na área. Agora vem com tudo agora por cima do projeto Alto Sumaré. O prejuízo é muito grande. O prejuízo é gigantesco e inababesco. Mas não adianta chorar, não adianta reclamar. Tem que acreditar, tem que ir pra dentro, tem que ir pra cima. Subiu um, subiu dois, quarta zaga, voltou de novo, bateu de primeira, resvalou, cortou, tira, afasta, joga ponto com o jogo de campeonato. Vai tentar sempre o contra-ataque a equipe do projeto Aitec Sandalos. A bola dominada pelo Kleber. De novo, o Clebão tentou proteger o Kleber, usou a força física, escapou na marcação do Pedro Luan. A bola chega na ponta, rolou para um lado, rolou para o outro, tentou a progressão, tentou a virada de jogo. A bola dominou Vilas Boas, dominou no peito, assim embaixo, dominou, tentou o lançamento de profundidade. Saiu Dudu, a bola dele. Quando tentava o lançamento nas costas da zaga, aí está lá mais um corpo estendido. Está tudo parado, partida interrompida. Mais uma vez, obrigado pelo carinho da sua audiência. Nós estamos juntos ao vivo pela TV Sumaré Esportes, no canal do YouTube. Tudo gravado, vai lá depois confira na íntegra. E você tem a oportunidade de estar junto comigo agora, no segundo tempo de Aitec Sandalos 2, Projeto Alto Sumaré 0. Facebook Maurício Neves, obrigado pelo carinho da sua audiência. É a Copa da Futebol de Base 2024. E o tempo passa. 2-0 favorável ao Aitec Sandalos. Ah, mais uma vez, obrigado a você que está chegando junto com a gente. Obrigado pelo carinho da sua audiência. Vamos juntos. Estamos com você. Obrigado a todos vocês interagindo com a gente. É muito bom, muito importante saber que você está indo do outro lado, curtindo as emoções do futebol regional. Das categorias sub-7 ao sub-70, sempre estaremos juntos. Em prol do esporte local e regional. A bola levantada no alto. A bola subiu, desceu. Trouxe embaixo o Miguel. Aí Miguel vai caçar em cima dele do Mimozinho. Tentou lançamento na frente. Vem embora em Tec Sandalos 2-0 para cá favorável. Aí o time cresce. Aí o time fica grandioso demais. E o projeto Alto Sumaré tenta se virar. Tem que tirar do fundo do baú. Tem que tirar coelho da cartola. É 2-0 para o adversário. É o clássico local, é o derby da cidade de Tupã. E deu câmbio no garotinho. Ele é novinho, daqui a pouco ele dá um pulo e começa tudo de novo. O duro é a câmera depois de 50, meu irmão. Um dia ele vai ter a minha idade, ele vai ver o que é você ficar travado, atravancado. Mas hoje ele é jovem. Aí ele dá um pulo, sacode a poeira da volta por cima e começa tudo de novo. É muita pegada, é muita briga dentro do gramado. E você está junto com a gente, obrigado pelo carinho da sua audiência.
E o tempo passa. Dois a zero. Projeto Aitec Sândalos. Em cima do projeto Aldo Sumaré. O derby da cidade de Tupã. Já nos aproximamos dos 25 minutos de jogo. O jogo vai a 30. Daqui a pouco sairá um novo campeão da categoria sub-15 da Copa Cidade de Futebol de Base 2024. Tá na frente, tá tranquilo na frente. Tá soberano na frente o projeto Aitec Sândalos, 2 a 0. É contra provas, não argumentos, meu amigo. É muito trabalho, é muita interação. Obrigado aos amigos da TV Sumaré Esportes por confiar nos nossos trabalhos, por confiar na sua audiência também. A reciprocidade é verdadeira. A gente dá e recebe de volta todo o carinho, todo o frisson da rapaziada que aprendeu a curtir os nossos trabalhos. Tudo isso é feito para você e por você, meu amigo. Alteração no projeto Aitec Sândalos. Tá entrando o Davi Cardoso tá no jogo. Aí cortou pelo meio, vem embora, cortou um, cortou dois. Aí o Olavo, de novo o Olavo. Aí tocou na ponta, aí chamou para dançar, foi para cima do Cauã. Aí a dividida rasgou em cima dele, permanece no campo de ataque. O projeto Aitec Sândalos dominou, tentou Miguel, de novo Miguel, brigador, briga firme, briga intensa. Aí roda de novo Pedro Sanches com a iluminada, tentou ele pro fundo, levou o garotinho. Eita, saiu pra tosse. E vem embora, garotinho, tentou pro lado, pro outro, dominou, passou um pé em cima da bola. Cortou um, cortou dois, cortou três. Aí o árbitro mandou seguir, segue o jogo, não foi nada. Esperou o contato veio, não foi nada. Defesa a bola pro Zé Paulo Sumaré. 2 a 0, tem que correr pro Zé Paulo Sumaré. O prejuízo é grande, o prejuízo é intenso. É muito difícil a situação do projeto Alto Sumaré. Aí de novo, tentou pelo meio. A esticada na ponta. É 2 a 0. Aitec Sândalos. Aí tem um garotinho caindo, agora esticado na ponta. Aí saiu o Gabriel. Calma, Gabriel. Tem um garotinho caído. Tá lá o corpo estendido ao chão. Aí tá lá caído o garotinho, vai lá o pessoal da comissão médica do Aitec Sândalos. Vamos chegando ao final da Copa Ajudar Futebol de Base 2024. Estivemos cobrindo as três categorias, sub-11, sub-13 e sub-15. Vamos fechar com chave de ouro. Mais uma vez a todos aqueles que colaboraram com a transmissão da TV Sumaré Esportes. Juntos por você e para você. Abraço ao organizador do torneio, o idealizador de tudo isso, Júlio José Moreno. Mas obrigado por quem está nos trabalhos da TV Sumaré Esportes. Um sucesso a Copa Ajudar Futebol de Base 2024. Estivemos por toda a região cobrindo todas as partidas. É intensidade pura. E vamos chegando ao desfecho, ao fechamento. Ao momento mágico do futebol. Onde a garotada vive intensamente as alegrias de sonhar de um dia ser um grande jogador de futebol. Vamos chegando ao final do jogo, 2 a 0. Aí se mantém no campo de ataque. O Aitec. Na tranquilidade, com placar favorável 2 a 0. O jogo já mais cadenciado nesse momento.
Vamos chegando ao final de jogo. Faltam aproximadamente 3 minutos para acabar a partida. Daqui a pouco vamos ficar por conta do árbitro. Chegamos ao tempo regulamentar. Daqui a pouquinho o árbitro poderá encerrar a partida. Aí tentou o lançamento. Não vai dar para o Mumuzinho. Correu o Mumuzinho, se esforçou. Antes dele chegou o Gabriel. E caiu abraçado. Não largou mais e não vai soltar. Vá depois no canal do YouTube TV Sumaré Esportes. Acompanhe tudo na íntegra para você, meu amigo. Aí o zagueirão atrás, Wesley. Protegeu o Wesley. Fechou a marcação em cima dele. Ferveu em cima dele o Vitinho. Melhor que o Wesley. Tentou o lançamento no meio. O corte providencial. A bola sobrou. Vem para contra-ataque. Vem tentar escapar ainda o projeto. Opa! Aí marcou, mandou levantar. Mandou levantar o jogador da Itec. Tá tudo parado. Ele tá lá com o corpo estendido ao chão. Aí vai levantando lentamente. Ela não tem mais pressa nenhuma, o Cauã. Não tem mais pressa nenhuma também. O Iago, ninguém mais tem pressa. E vai quebrar o goleirão. Aí Dudu quebrou. Jogou na frente. Cortou. Tirou. Aí a bola vai sobrar trancada de novo nele, no Dudu. Aí Dudu, vai Dudu! Aí lançamento do Dudu em cima no alto. Aí rasgou em cima do Léo. E dá aquele grito tchê do Iago. Pensando no gritinho que acaba com o adversário, esse tal do tchê. Aí dominou, opa, deu uma adiantadinha. O Pedro Luan. Aí, saiu de bola, saiu a bola, não adianta correr mais, Olavo. Defesa a bola pela linha intermediária. Aí, Tex Sândalos. Aí, jogou pra frente o Pedro. Rasgou a zaga, opa, bola encobertou, passou por sobre o Pedro Luan. O Pelão começa um pouquinho mais atrás com o Dudu. 2-0, Aitex Sândalos. Matou no peito. Trouxe na caixa torácica. Aí dividido em cima dele. Tentou domínio, não deu. Olha aí, o garoto se confraterniza. Ainda tenta esboçar alguma coisa. Vem o Mumuzinho. Mas a situação é muito difícil. A falta marcada em cima do Mumuzinho. E o Paulo bateu de fora, não vale mais nada. Nós vamos chegando ao final, meu amigo. Mais uma vez, obrigado por estar junto com a gente. TV Sumaré Esportes. Um sonho de consumo. Você é atleta de Tupã, toda a região. Você acompanhou o Copa Ajudar Futebol de Base 2024. Vai lá no canal do YouTube, deixe seus comentários, curta, comente. Ajude-nos a fazer cada vez mais melhor pelo esporte de Tupã e região. Bora, garotinho, mais uma vez agradecimento às equipes, à equipe da TV Sumaré Esportes, Paulo Mumu, Fran Maia, Maurício Neves, locutor que você fala, e também a Maurinho do Pé na Jaca. Vamos embora, moçada. Aí sobe todo mundo, vai projetar o Sumaré em massa para a área do Aitec. Aí para a bola, Mumuzinho. Tenta tirar o seu zero do placar. Vai Mumuzinho, tá autorizado. Jogou na área, lá em cima, no alto. Subiu de cabeça, mais um, subiu dois. Ricocheteou, sobrou, pintou, cortou bem, ajeitou um, cortou dois. Olha o golaço, olha o golaço, perdeu! O Cauã, quase o Cauã ia fazer um gol de placa aqui no Alonso Carvalho Braga. E já comemora a garantada do Aitex Sândalos. Vai pedir a bola o árbitro. Vai encerrar e acabou! Campeão Projeto Aitec Sândalos, Copa Ajudar Futebol de Base 2024. Estádio Alonso Carvalho Braga em Tupã, categoria sub-15. Vence o Débora Local, frente ao Projeto Alto Sumaré. Uma vitória incontestável do Projeto Aitec Sândalos. Uma vitória esmagadora dentro do campo. Mais uma vez, obrigado ao campeão.
Agradecimento ao campeão também, ao vice, a todos vocês que prestigiaram nossos trabalhos, pela luta, pelo empenho, pela raça. Sempre bom saber que os apaixonados estão com todo amado por todo o Brasil. Mais uma vez, obrigado pela carinho da sua audiência. Vamos encerrando as nossas transmissões. Tendeço mais fortes para você. Tendeço mais fortes, o canal que mais cresce no YouTube. Estou vendo aqui, ó, um sorriso de uma mãe. Seu filho acabou de ser campeão agora do Sub-15, verdade? Pois é, Gabriel é o goleiro menos vazado do campeonato, maravilhoso, eu sou fã desse cara. A gente tenta ser um pouco menos ridícula, mas a gente ama mesmo, é babar o ovo desses meninos, que eles são ótimos. A equipe do Sumaré tá de parabéns, mais uma vez, um super jogo. Quando a gente fala de jogos, a IDEC e Sumaré vem jogo bom e sempre eles são queridos, então parabéns mais uma vez a IDEC Sumaré, um beijo para todas as mães. Uma outra coisa que eu vi aqui diferente, a mulherada hoje aqui em grande peso. Em peso, porque a gente vem prestigiar os nossos filhos e assim, agradecer a toda a comissão técnica por permitir que a gente esteja tão ativa nos filhos, né? Então, claro, tem as mães que não faltam em campeonatos, tanto aqui dentro da cidade quanto fora, e isso é louvável, porque a gente traz um significado de esporte maravilhoso para o coração dos nossos filhos. Ah, e outra coisa, num campeonato longo, né? Os pais sempre participando, sempre madrugada hoje. Com certeza, com certeza. O pessoal que veio de fora, as mães vêm, acreditam, colocam a segurança dos filhos, né, em primeiro lugar, isso é muito importante. Então é incrível, a gente vem mesmo para prestigiar e se fazer ridícula, porque a gente torce mesmo, eles são os mais lindos da gente. Ah, essa deixa. Aqui é emoção e gol. Bate coração, vive essa paixão.